A Cooperativa da Piscina está com uma parceria muito legal com a Nível Cashback. Cashback, para você que não sabe, é quando você faz uma compra, você recebe uma parte do dinheiro de volta. Só que na Nível, é dinheiro de verdade e de volta de verdade, né, Lê? Isso, e na hora, isso e aqui é na Cooperativa legal. Da Piscina, não é diferente. Tá. Qualquer compra que você realizar, você vai ganhar um percentual, ok, de cashback. Realizou a sua compra, você ganha esse dinheiro de volta na hora. Baixa esse aplicativo, né? Exatamente. A gente está colocando o QR Code aí na tela para você acessar mais fácil. E aí, eu chego aqui, faço a compra, entro aqui no aplicativo. Exatamente. Você chegou aqui na loja, fez a sua compra, realizou as suas compras. Tá. Foi até o caixa para fazer o seu pagamento. Tá. Nesse momento, você vai fazer uma leitura de QR Code. Tá, que está aqui, o QR Code. Está aqui no caixa. Você faz a sua leitura do QR Code e pronto. O caixa já vai fazer a bonificação e o dinheiro vai entrar para você na hora. Detalhe, gente, o dinheiro que você tiver de saldo no seu cashback, você escolhe o que você vai fazer. Você pode sacar, você pode pagar o que você comprou com o saldo que você tem. Ou você pode falar, ah, quero deixar aqui guardadinho e usar num outro momento. Você pode fazer o que você quiser. É sensacional. Por exemplo, a gente separou uns produtinhos aqui da Cooperativa da Piscina. Isso aqui, tem uma compra aqui de mais ou menos uns R$250. São produtos que todo mundo que tem piscina usa. Numa compra dessa, Lê, quanto que eu teria de volta, mais ou menos? Hoje, R$12,50. Gente, é uma maravilha, né? Você gasta aí 250, no mínimo 12, você leva de volta pra você fazer o que você quiser. Gostou? Vem conhecer aqui de pertinho na Cooperativa da Piscina. Hoje nós estamos aqui na Avenida Europa 1150. O outro endereço tá aí na sua tela. Aproveita!